Segurou, amigo. Segurou. Peixe grande. Peixe grande. Carpa. Pegou, amigos. Pegou alguma coisa aqui. Pegou alguma coisa aqui, amigos. Pegou alguma coisa aqui. Se não foi outro cascudo, uma tilápia. Uma tilápia, amigos. Jumping jig. Vem cá. Jumping jig, amigos. Vem cá. E é uma boa. Cá, tilápia, jumping jig, amigos. Vamos ver se a gente consegue arrancar aqui alguns peixes no jumping jig. Tem muito tempo a pescar. O material aqui é ultra light, então a briga é sempre mais difícil, mas também muito boa. Recomendo muito a vocês aí. Cá, vem, filho. É uma monstra, galera. É uma monstra. Não, não é tão grande, mas é uma senhora tilápia. Pegou na nadadeira de baixo ali, amigos, ó. Foi embora, foi embora. Foi embora, meus amigos. Vai pra mais. Segurou outra ali, amigos. Acho que pô. Era bom, galera. Segundo arremesso tinha segurado algo bom. Segundo arremesso, amigo, tinha segurado algo bom. Fechar aqui a garateca que também é aberta. Segurou, amigo. Segurou. Peixe grande. Peixe grande. Carpa. Segurou peixe grande, amigos. Segurou peixe grande. Segurou peixe grande. Ultralight, amigos. Não sei o que vai dar aqui. Segurou, amigo. Segurou. Peixe grande. Peixe grande. Carpa.
sei que vai dar aqui. Não, tem linha, tem linha. Aqui tem linha. Não parece ser muito grande não, senão... Não parece ser muito, muito grande não. Parece, a carreira parece de cá. Não posso forçar muito porque o material aqui é ultra light. Olha, amigos. Terceiro peixe do dia. Não, tem bastante linha aqui, vai. Aqui tem 150 metros de linha aqui, bora ver. Pesado isso aí, hein? Material ultralight, amigos. Agora não recomendo, né? Peixe grande assim para ultralight é... Não recomendo. Não tem jeito, a gente vai ter que brigar aqui porque linha a gente tem. A gente não sabe como é que tá fisgado também. A garateia ali é pequena, não é grande. E o peixe é pesado mesmo, ó. Aqui dá pra gente ver o peso do peixe. Pesado, hein? Oi? Possivelmente é carro. Olha lá, ó. Uma carpa. Lá no meio, lá, amigos, ó. Lá no meio, amigos. Olha como tá a mão já. É ruim aqui que o material é ultralight. A varinha aqui é de 4 libras. Linha 0015. Agora ela cansou. Agora cansou, amigos. Pra rebocar ela. Enquanto ela tá deixando. Então a dica pra vocês é isso aí, amigos, ó. Bateu um peixe grande. Folga o molinete. Agora vai sair de lá, ó. Vai pegar aquela área ali. Tá com força ainda. Não posso quebrar minha varinha, né? Bom, bom. Primeira jogada que eu joguei bem no cantinho da pedra. É. Tá vindo, tá vindo. Devagarinho, mas tá vindo. Ela chega aqui na beira, mas ela fica mais...
pegou aqui, né? Aí onde você remou assim? Hein? Sim. Um pouquinho do lado da pedra, porque senão aqui pega na pedra, mas ela tava bem perto da pedra. Aqui só só comendo a sujeirinha que Aí eu só tirei da pedra mais ou menos assim e dei. Onde o coito pegou uma de 16 quilos aí? Quem? O Adriano Pesce, né? Sei, sei. É que bem no vento pra encher a maré, bem cheiona. Ele tava com boia assim. Pá. Ah, foi uma de 16 quilos eu peguei também. Pega essa pedra aí, sem isca. Essa aqui não é tão grande. Não, mas é um peixe bom, né? É, pra ultralarte já é um... Tá louco com a varinha aí, tá se pegando. Pá! Aí não dá, né? Não, aí não. É, tu não força muito, o cara fica mais reto, né? Olha lá, ó. Parece um roubado? Agora. Não? Deve ter uns 3 quilos pra 4, 5, sei lá. Pegou no rabo aí, ó. Por isso que ela briga muito, velho. Ali, amigos. Jumping jig é onde? No rabo, papai. Cá vem, filho. Olha aí, amigos, onde tá. Olha o jumping jig no rabo. Olha, já saiu. Tava só na pelinha, amigos. Sim. Olha aí, meus amigos. Olha aí, meus amigos. Que lapa, que lapa, que lapa. Eu vou soltar ela, que não, esse peixe não pode ficar muito tempo fora d'água, porque ele é muito fraco, amigo. É, por aí. Ali, meus amigos. Oi? É top, é top. Ali, meus amigos. Um. Dois. Dois, né? Mais de quase 4 palmos aí de peixe. Muito grande, amigos. Muito grande. Bonita, bonita. Ontem que tá louco. Ontem era um toco, cara. Foi ontem que ele pegou? Ontem. Vai lá, filho. Tá cansado, tá cansada. Queria tirar uma foto, mas nem vou tirar. Vai lá, vai. Ai, foi. Manda a mamãe e o papai. É, agora pega, agora traz a tua bisavó agora. Lapa, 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 lapa. Vai pra mais, amigo, vai pra mais. Tá seco já. Tô vendo a pedra ali. Nada mais na frente. Acertei uma tilápia, um cascudo. Acertei outro peixe que escapou. E essa carpa. Agora segurou mais um ali. Ó. Oh. É uma tilápia? Pela boca ainda. Ali, amigos. Uhum. Tilapinha, galera. Peixe tem, né? Tem. Pela boca ainda. Ali, meus amigos. Deixa eu mostrar ela aqui embaixo, que de repente ela se bate e cai. Ela tá aqui perto da água, né? Não se bate. Ó, falando. Foi embora já. Eu ia mostrar melhor, mas ela foi.